Ah. Oi, Johnny. Veio me dar os parabéns pela vitória? Temos que conversar. Sobre o quê? Sobre o que pôs na cabeça dos meus alunos. Bom, só ensinei o método do punho. Do jeito que ensinei a você. Acerte primeiro, acerte firme. Sem compaixão. É aí que está o problema. Ah, é mesmo? É. O Cobra Kai tem que mudar. O que ensinou não funcionava no passado e nem agora. E você quer mudar para algo fácil, sutil e confortável? Não. Um Cobra Kai vai ser sempre durão. Mas tem uma diferença entre sem compaixão e sem honra. Ah, honra. Eu vou te falar uma coisa. Quando se está numa guerra, o outro lado nunca luta com honra. Acredite, eu sei, eu já tive nessa situação. Que bom que você não esteve. Eu não sei as merdas que você passou para elas. Mas são crianças boas e não tem que reviver nossos erros. O único erro é ensinar fraqueza. Igual a quando recuou do desafio do Larusso. É disso que se trata o novo Cobra Kai? Não vai rolar me deixar irritado. Sou o responsável por esses alunos. E eu sou o responsável por você. Você ainda é meu aluno. Estou preocupado com você, Johnny. Vi o que vai acontecer. Você vai baixar a guarda. E isso vai te deixar vulnerável. Tá, pode ser o que você pensa. Mas esse dojo é meu. E eu faço as regras. Seu dojo? Esqueceu quem começou o Cobra Kai? Eu não esqueci nada. Quer saber? Eu sinto muito. Eu achei que ia dar certo, mas não deu. Olha, eu... Acabou. Eu não quero mais ver você nesse dojo. Jamais.